Hello, I'm back again. I hope you can hear me better now. Take two, because some of you couldn't hear me. So nice to be here live with all of you. Thank you for watching this on the replay. I'm going to speak in Portuguese today for the Brazilian audience, from people from Angola. And all the Portuguese speakers all around the world. Que bom estar aqui com vocês! Eu vou falar em português com todos os amigos que falam a língua portuguesa. Eu estou fazendo esse vídeo novamente porque eu acho que ninguém estava me ouvindo direito. Eu espero que vocês estão conseguindo me ouvir now. Se você está assistindo esse vídeo, dá um clique aí, fala que você está me ouvindo, por favor. Obrigado. Eu estou falando sobre, hoje eu vou falar sobre, falamos de pensamentos mesmo. Estava falando sobre pensamento positivo, que todo mundo fala que pensamento positivo ajuda a gente manifestar o que a gente quer. É lógico que pensamento positivo é primordial, é essencial para a gente conseguir manifestar o que a gente pensa hoje, amanhã acontece, não é verdade? Só que, gente, eu vou falar uma verdade para vocês. O que que acontece com aqueles pensamentos negativos de ontem? O que que acontece? Aonde ficou aquela nossa energia, aquele pensamento negativo lá atrás? Aquela falta de perdão que a gente teve, ou falta de amor, ou quando a gente fechou o coração para ninguém entrar, não deixar, não abriu as portas. O que que acontece? Sabe o que acontece? Elas ficam de verdade imprimidas no nosso centro energético, na nossa matéria. Elas ficam imprimidas no nosso subconsciente, na nossa alma. São informações que ficam lá. Mesmo a gente tendo pensamentos positivos hoje, elas refletem um pouco na nossa vida lá na frente, com certeza. Mas elas não limpam o que a gente deixou imprimido lá dentro do coração. E mesmo a gente achando que a gente cresceu, evoluiu e que tudo é lindo, maravilhoso, se a gente toma uma alfinetadazinha de um irmão, de um filho, de um ser amado, de uma pessoa na rua quando a gente está dirigindo, pum! A gente descobre que ela voltou. A gente descobre que aquelas impressões que a gente achou que tinha sumido da nossa vida porque a gente evoluiu ou está com um pensamento positivo, ela dissipou, desapareceu. Mas ela está ali. Quando alguém magoa a gente, quando alguém choca a nossa alma de uma maneira tão profunda que às vezes a gente acha que é tão difícil perdoar, essas impressões elas ficam ali. E de uma maneira aceleradíssima, elas, como que nem uma doença grave, elas vão contaminando assim, ó. Elas vão se espalhando nas células, nas energias, no nosso subconsciente, não tem o nível celular aqui, elas se infiltram dentro das células, elas se espalham de uma maneira terrível. Elas se manifestam em acidentes, elas se manifestam em doenças.
elas se manifestam através da falta de. A falta de um amor, a falta de uma amizade, a falta de um dinheiro, que é importante a gente ter na parte financeira para sustentar e equilibrar a vida. Então, tá aí, gente. Essas vibrações que a gente cria e que ficam ali imprimidas, elas não se deletam só porque a gente hoje está com um pensamento positivo e que a gente era o que a gente era lá atrás e que mudou hoje. Elas ficam ali, são que nem processos karmáticos. A gente acha que só afetar o outro traz mazelas, né? Traz negatividade para nossa vida. Não. Muito mais que isso. O que a gente faz a nós mesmos trazem grandes mazelas, trazem consequências sórdidas, trazem consequências graves. Então, lógico que existem ferramentas maravilhosas para a gente trabalhar com isso. Que o universo criador está trazendo para a gente essas ferramentas para a gente conseguir limpar, desbloquear, trazer clareza, entendimento, acrescentar os nossos valores morais, espirituais. E também trazer virtudes, virtudes, aquelas flores que caem dos seres superiores que trazem, que nos trazem, para que a gente consiga seguir o nosso passo terreno com mais clareza, amor, carinho, fraternidade, consciência humana, consciência espiritual. Consciência ecológica. Eu espero que você esteja me ouvindo agora. Quais são essas virtudes que acrescentam valores imensos na nossa vida? Não são só formas positivas de pensamento, não. Elas ajudam, elas aceleram, mas. Quando você serve o próximo, até mesmo num bom dia, não chutando o cachorro, que nem a gente fala, né? A gente consegue criar virtudes. E existem essas ferramentas que eu queria falar para vocês, que ajudam a desbloquear essas impressões, essas formas negativas de pensamento que a gente criou ao longo da vida. E mesmo. Muito, muito, muito além disso, formas de pensamentos até de ancestrais, de vidas passadas. Agora, se você não acredita em nada disso, por exemplo, é fato pela ciência que a gente traz no nosso DNA, DNA, né? No nível celular da matéria, doenças de antepassados. A gente não traz. A gente traz isso. A gente traz karmas ou consequências ou formas de pensamentos de um país que a gente nasce. A gente traz formas de pensamentos de uma cultura que foi lá imprimida, por exemplo, achando que só o pobre chega aos reinos dos céus. A gente tem que dar valor a toda a cultura, às religiões, mas a gente tem que entender que o humano, o ser humano, o mundo espiritual também evolui e traz possibilidades de entendimento, de consciência maior todas as vezes. E o que eu experimentei ao longo da minha vida, mesmo mudando de país, é que algumas coisas que eu
acreditei que eu tinha me liberado, porque eu estava morando nos Estados Unidos ou na Inglaterra, agora em Sydney, eu achei que eu tinha me liberado. Mas que ficaram extremamente enraizadas no meu subconsciente. E que hoje, através de um trabalho atenuado de liberação emocional ou impressões energéticas, eu consegui ir me libertando dessa cultura, de acreditar no sofrimento, que o sofrimento ajuda a gente a chegar a um lugar grandioso, que tudo vai mudar. É lógico que a consciência amplia e traz grandiosas manifestações na vida. Mas se eu te falar que existem hoje ferramentas que podem ajudar você a se libertar com uma rapidez, numa aceleração impressionante, que essas formas negativas de pensamento que são manifestadas quando alguém te cutuca, quando você passa por um problema, uma situação, ou quando alguém, você dá muita importância para o que o outro está te falando, sem se valorizar o teu eu maior e falar, tá bom. Não conseguir deixar para trás muitas coisas que as pessoas te acusam, o que as pessoas sentem sobre você. Se eu te falar que existem ferramentas que podem te ajudar a ir eliminando, a ir criando maneiras de você crescer de uma forma espetacular, sem se preocupar muito com ah, se eu, ah, se ele ou aquele, mas literalmente ir eliminando, limpando todas essas vibrações energéticas de competição, de energia acumulada, de como que fala em português? Jealousy. Ciúmes, tá a palavra, que as pessoas trazem ao teu redor, uma mentalidade familiar de falta de. Se eu te falar que existem ferramentas para isso, você me acredita? Primeiro eu vou começar com limpeza dos seus centros energéticos, que são fundamentais. O centro de energia são centros vitais da vida. Todos os chakras, primeiro chakra, segundo, como que fala em português? Align com a Mãe Terra, com o universo, com Deus, com o Criador, qualquer coisa que você acredite. Existem ferramentas maravilhosas como a caligrafia do Tao. Hoje, que ela é feita, que ela traz formas energéticas até você, formas de energias positivas, renovadoras até você. A caligrafia, ela te proporciona isso. Existem muitas formas e ferramentas de energias que estão aí à sua disposição, que aceleram o teu processo de renovação celular, energética. Tudo é válido. Tudo é válido. Por exemplo, quando a tua casa está uma bagunça, e que você tem roupa espalhada na casa inteira, você tem papel em tudo quanto é lugar, você tem planta que está morta ali no canto. Você acha que a energia da tua casa está fluindo? Sinceramente, você acha que está tudo. Porque a casa também é um reflexo, reflete, é um espelho daquilo que a gente
é daquilo que a gente sente. Não tanto daquilo que a gente é, mas daquilo que a gente está sentindo naquele momento, numa forma ou de depressão, ou de angústia, ou de falta de, ou de não reconhecimento dos nossos talentos, quem que eu sou, o que eu vou fazer. Ela reflete aos nossos redores, quando teu carro quebra, quando existem uma série de coisas que a gente está energeticamente ligado, conectado com tudo e a todos, né? A gente está literalmente conectado com tudo e a todos. E o que que acontece? Obrigado, Lakshivi. Thank you. Thank you. Greatest gratitude to you too. O que que acontece? A gente fica conectado, né? Com todo mundo, com tudo e a todos. E aí a gente pensa que a gente não vai pegar, né, a energia do outro que tá ali. Não, a gente vai, porque a nossa energia, a nossa vibração é tão baixa que a gente é que nem um. Fica um, aquele. Ele só é muito em português, um vampiro encarnado, né? A gente fica se alimentando no negativo do outro e o outro se alimenta no nosso, no nossa, na nossa vitimez, no nosso, na nossa mania de reclamar, né? Na nossa falta de perdão, na nossa falta de carinho, de amor com a natureza, de amor com a sociedade. E aí tudo isso causa impressões enormes, de uma maneira assim extraordinária na nossa vida. E a gente acha que, ó, amanhã a gente vai pra praia e esquece. Ou amanhã a gente vai naquele casamento lá que todo mundo tava festejando e a gente esquece. Aí a gente volta pra casa com aquele mundaréu de energia acumulada ainda em cada um de nós. Como que a gente vai conseguir prosperar? Como que a gente vai conseguir amar e receber a beleza, a abundância da criação? Como que a gente vai conseguir ter paz? Como que a gente vai conseguir amar a si próprio, acima de tudo? Como que a gente vai conseguir perdoar? Se a gente está impregnado de piche ou de outras coisas também, se a nossa alma está obscurecida com tanta informação negativa, com tanto bloqueio espiritual, como que a gente vai acreditar que a vida é abundância? Se a gente está impregnado, essa nossa crença, ela é momentânea. Ela é just, é uma coisa assim, que nem um relâmpago. Ela vem e vai embora. Hoje eu tô feliz, daqui 5 minutos eu não tô mais. Hoje eu tô maravilhosa. Se alguém me liga, eu vou gritar. Sabe por quê? Porque a gente não conseguiu ficar centrada no nosso bem maior ainda. A gente dá importância a tudo e a todos que não é bom, que não traz harmonia, que não traz felicidade. Aquela viagem que a gente faz de um mês ou uma semana, 2 dias, ela é momentânea. As energias impregnadas, elas são eternas, se a gente não limpar. Sabe por que que é eterna? Porque a gente, mesmo que a gente desencarne ou morra de hoje para amanhã, ela vai conosco. Ela vai conosco. O poder do servir, o poder do amar, o poder de rejuvenescer, o poder de libertar-se, de manifestar dinheiro, abundância, fartura,
está ao teu favor. Não é só acreditar, você tem que sentir. Você tem que sentir com a tua alma. Mais do que acreditar que você é merecedor, mais do que acreditar que a vida é beleza, que a vida é fartura, é também tirar a roupa suja e lavar. Olha que legal, gente. Tirar a roupa suja e lavar. Ai, eu não podia ter vindo com uma melhor, viu? Não podia ter vindo com uma melhor. Como que a gente consegue acreditar sujo? Como que a gente consegue acreditar sujo? Você entra numa festa fedido, mesmo que você esteja pingando de ouro, o que vai acontecer? Todo mundo vai desaparecer de perto de você, porque ninguém aguenta. A gente não gosta de cheiro ruim. Vamos limpar essa roupa? Vamos limpar a casa? Vamos tirar a planta morta lá da sala? Mas acima de tudo, vamos conseguir limpar nossa casa interior. Vamos trazer amor, amor, paz, harmonia na nossa casa interior. Vamos limpar esses chakras. Vamos limpar os espaços que rodeiam os chakras. Vamos tirar as mazelas da alma, do coração. Literalmente. Não é só com pensamento positivo, gente. A gente tem que lavar a roupa, lavar a roupa. Eu faço um trabalho muito legal para lavar essas roupas. Você pode me contactar. Mas independentemente, muito legal estar falando hoje com você. Eu acho que eu vou fazer esse trabalho todo fim de semana, se quando possível, né? Que eu trabalho com a Carol de domingo. Mas eu quero levar para o Brasil o que eu aprendi. Pelo Tao, pela força do Tao, pelas práticas do Tao. Ah, outra coisa, gente. Olha só, sobre meditação, né? Ah, e muita coisa importante também que eu ia falar. Limpar energia é fundamental, ok? Limpar energia é fundamental, vamos limpar os chakras, limpar a roupa. Só que é energia sobre a matéria também não é tudo. Não é tudo. A gente tem que limpar a alma. Literalmente lavar a roupa de dentro, assim, limpar a alma. Limpar o coração para chegar na energia e para poder manifestar que chega na matéria. Entendeu? Então é isso. É, eu acho que eu vou fazer um trabalho todo sábado com vocês aqui, ao vivo, falando em português. Faz pergunta se você estiver me assistindo. Faz pergunta: como que eu posso te ajudar? Como que eu posso. Ah, lembrei agora. Outra coisa que eu queria falar para vocês é sobre meditação, né? Meditação, uma das formas mais maravilhosas de se centrar, de se acalmar. Mas aí, tem outra coisa. Você faz a meditação um dia, aí no dia seguinte, com certeza, né? Se você fizer meditação todos os dias, ai, que maravilha! Eu faço meditação com a caligrafia, outro nível, porque a caligrafia, ela é uma ferramenta que traz literalmente o Downfield, né? Essas frequências e vibrações
puras de amor, de grandiosidade, humildade, de paz, de fraternidade para todos nós. Então, quando você segue a caligrafia, você medita e consegue deixar o teu coração abrir e literalmente vai limpando esses bloqueios energéticos. Vai limpando todos os bloqueios energéticos. Agora, quando você faz muitas vezes uma meditação, você não consegue se desligar da, ó, tem que pagar a conta, ou ó, o cachorro tá latindo. Com a caligrafia é muito diferente. Você literalmente, você entra num estado, numa frequência que você consegue se acalmar, silenciar o coração. E aí é quando você realmente consegue ir limpando esses bloqueios, quando você consegue ir lavando a roupa suja e trazendo só amor, felicidade, harmonia, paz, alegria, abundância, prosperidade. Que mais que você quer? Gente, assiste esse vídeo. Assiste. Faz as perguntas para mim. Me manda uma mensagem. O que que você quer saber que eu posso te ajudar nesse seu trabalho, nessa sua conquista, nesse seu caminho grandioso? Até onde você quer chegar? Pensar bonito, sem limitações, com esperança, com reconhecimento, mas aquele reconhecimento teu, aquele que você abraça, você fala eu me amo. Não é aquele reconhecimento lá do amigo ou de alguém que está escutando. Não, não é esse reconhecimento. Esse reconhecimento pessoal que te engrandece, que você abre o coração com gratidão. Gratidão, a palavra-chave. Ai, gente, gratidão. Aquele que você abre com gratidão e fala assim: eu tô aberta para receber tudo aquilo que a vida pode me trazer. Tudo aquilo que o Criador pode oferecer para mim apropriadamente tudo aquilo que eu mereço. Porque eu mereço ser feliz, eu mereço ser saudável, eu mereço ter fartura, porque eu tendo fartura, eu vou poder servir a humanidade, eu vou poder servir a minha comunidade mais. Obrigada por assistir esse vídeo. I love you. Ai, tem uma música que eu vou cantar para você agora no final. Porque quando a gente serve everyone and everything. A gente serve a todos e a tudo. Ela reflete. O Master Shah, ela tem essa música que chama Love, Peace and Harmony. Eu até tô formando um grupo, porque a gente segue a caligrafia, toca a música e começa a lavar a roupa, gente! A roupa interior. Ela fala: eu amo meu coração e alma. Eu amo toda a humanidade. Unamos corações e almas, amor, paz e harmonia, amor, paz e harmonia. Agora a linguagem da alma, lula, lula, li, lula, lula. Sente a vibração. Lula, lula, li, lula. Lula, li, lula. Então,
Então, gente, eu tô fazendo um grupo de Love, Peace and Harmony em português, no Brasil. Vem participar comigo, vem experimentar. O que. Gente, eu não posso. Eu tenho tanta coisa para contar para vocês. O que essa música, a vibração dessa música traz na vida de cada um. A gente pode escutar todos os dias, deixar no volume mínimo. Massachá recebeu essa canção do divino. E você pode escutar no teu trabalho, na tua casa, na tua business, no teu lugar que você, no teu lugar que você ganha dinheiro. Você pode escutar. Nesse grupo eu vou contar muita coisa que aconteceu, assim, testemunhos de muita gente que começou a tocar o Love, Peace and Harmony dentro de casa e os milagres que aconteceram. Vou fazer um grupo, eu vou começar esse final de semana. A gente só vai seguir a caligrafia e cantar a música. Eu vou explicar como que ela funciona, como que pode acrescentar, limpar os bloqueios do teu nível energético, espiritual, da tua alma, sem muito esforço, só cantando, meditando e seguindo a caligrafia. Que mais? Que mais que a gente precisa? E detalhe, totalmente gratuito, porque o Mastachá, ele tem uma fundação de Love, Peace and Harmony Foundation. Ele faz esse serviço gratuito para espalhar para a humanidade essa canção, essa música que ajuda as pessoas a serem mais felizes, mais abundantes, mais saudáveis. Gente, estou indo embora. Fica com Deus. Um grande abraço, muita paz. Se der, por favor, se liga amanhã que a gente vai estar ao vivo com a Master Carol, fazendo a caligrafia, seguindo a caligrafia do Dao, recebendo amor, paz e harmonia. Um grande abraço. Ah, gente, deixa um comentário aí. Deixa um comentário, escuta esse vídeo de novo, passa para algum amigo que tá querendo, que tá precisando. Que legal. Te amo. Fica com Deus. E até breve. Tentando desligar o vídeo. Um abraço, tchau.